dia que eles separam para mostrar as coisas mais inovadoras que eles lançaram no ano 2021. Quer dizer, lançaram não, porque tem muita coisa que eles ainda vão lançar. E hoje nós vamos mostrar para vocês os produtos, vão ser 2 dias de No Day. Acho que eu vou mostrar metade dos produtos hoje, metade dos produtos amanhã. Eu não sei exatamente o que eu vou conseguir mostrar para vocês, mas fiquem até o final, porque eles disseram que nós vamos poder testar alguns produtos depois da palestra. Então, vamos lá. E achei legal, porque a gente já ganhou presente, nós estamos aqui com o crachá da mídia, então a gente já tem uma certa autoridade para poder começar a gravar tudo que a gente quiser. Bom, gente? Então vamos nessa, mas antes disso, não esqueça de vocês deixarem aquele like, compartilhar o vídeo e já se inscreverem no meu canal se vocês ainda não forem inscritos. E continuem aqui, porque amanhã provavelmente vai ter vídeo novo. Então, vamos nessa. Dia do Inno Day e nós vamos entrar agora no showroom, onde nós vamos poder experimentar um pouco o novo... Ai, esqueci o nome, gente. Óculos de realidade virtual da Oppo. Eu achei super interessante, que é muito compacto, vocês vão ver daqui a pouco. E segundo eles, parece que tem um novo chip também. Então vamos checar. Ah, e nós temos... E nós ganhamos presentes também, que daqui a pouco eu mostro pra vocês. É que você pode colocar em qualquer óculos com grau também. Que muitos óculos de realidade virtual você não pode colocar em óculos de grau, né? Olha só que bonito que ele fica. Super pequeno, super portátil. E é super elegante também. É uma coisa assim que você realmente pode utilizar e não vai ficar invasivo, né? Nossa, ele é muito confortável. Ele parece um óculos normal. Para vocês poderem mudar as funções, ó, basta vocês passarem o dedo aqui na borda, que ele muda. Se vocês quiserem entrar em alguma função, vocês podem clicar. Se vocês quiserem sair da função, double click que vocês saem. E é legal porque tem umas funções aqui, ó, que ele mostra todas as lojas perto e sempre vai ter um ponteirinho no meio. Se você colocar o ponteirinho no meio da loja, você pode clicar para ele poder te levar no mapa. E aí abre um mapa realmente na frente dos seus olhos, indicando para onde você tem que ir e tudo mais. É muito legal, gente, muito legal. Esse aqui já é um pouco diferente, vocês podem ver que ele já é o óculos inteiro. E essa aqui, ó,
é uma versão maior, né? Então aquele ali ainda já fica mais discreto, esse aqui vocês vão perceber que a pessoa está utilizando, e esse aqui já não, ó, tá vendo que ele já é todo inteiriço. Esse aqui, se uma pessoa utilizar algum grau, né, tiver que usar algum óculos com grau, já não dá para colocar grau nessa lente, porque essa lente já é fixa e própria para esse óculos. Vou colocar aqui para vocês verem, ó, né? Olha só como que ele ficou. Já dá para perceber que a gente estava utilizando alguma coisa bem diferente. Eu testei ele ali antes para fazer a live com vocês, e vocês conectam esse óculos com um celular. O celular, ele vira tipo um controle remoto. E uma coisa que eu achei super interessante é que as coisas realmente aparecem assim, na sua frente. Você começa a olhar, você parece que dá para testar, dá para checar, dá para apertar. Ah, eu só esqueci de avisar vocês que aqui no aro dele, ele tem um speaker, e o speaker dele é realmente muito bom. O som é muito nítido, muito claro, e dá uma experiência assim gostosa de jogo, gente. Vocês têm que experimentar. Bom, gente, esse foi o resumo do primeiro dia de InnoDay. Espero que vocês tenham gostado. Vou tentar conversar com eles para ver se eles deixam fazer um vídeo dedicado para cada produto. No segundo dia, eles apresentaram o novo Oppo Find N, que é o novo dobrável da Oppo, que está super interessante, principalmente na parte do tamanho. Tem umas propostas bem diferentonas, então dá uma assistida lá. E deixa nos comentários, por favor, o que vocês acharam sobre ele, se ele é melhor do que os outros dobráveis que já tem no mercado, Huawei, Samsung, e qualquer outro que você já viu. Eu quero saber a sua opinião. E eu fiz um outro vídeo mostrando o dia inteiro aí da InnoDay, antes, depois, o que comemos, onde ficamos, o quarto de hotel. Se vocês tiverem curiosidade para saber, não esqueça de vocês checarem o vídeo que vai ter lá no meu canal de vlogs. Se vocês ainda não forem inscritos lá, por favor, se inscrevam, e não esqueçam de vocês me seguirem no Instagram também. Semana que vem eu vou estar lá em Beijing e vou tentar atualizar vocês durante a minha trajetória. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Um super beijo, uma ótima semana, e eu vejo vocês no próximo vídeo.